lá. Eu comecei a fazer live, eu fiz anúncio de joguinho online aqui. E eu não acreditava, tá ligado? No que eu tava fazendo. Tá qual é? Só que eu precisava fazer minhas coisas. Ponto. Opa! E eu... Opa! Perceberam? É que assim, sempre que eu falo do Casimiro, muita gente fica puta comigo pra caralho, porque o Casimiro tem muito fã. Tá ok, tá tudo certo, tá? É, eu já gostei muito do Casimiro, hoje em dia acho que ele tá caminhando pra ser um merda, mas tá tudo certo. Ele deve me achar um merda também e foda-se. A minha opinião não muda em nada a vida dele, a opinião dele também não muda em porra nenhuma a minha vida, não. Agora, olha, ele pelo menos... Ele teve a hombridade de falar, ó, meu irmão, negócio seguinte, eu tava querendo dinheiro no começo da carreira, eu mesmo não acreditava nessa porra, eu sabia que era furada, mas foda-se, eu fiz. Pronto, meu irmão. Olha só. Olha que atitude de homem. Galera, a parada é a seguinte. Eu sabia que era uma pica. Eu sabia que eu tava fudendo meus seguidores. Mas eu queria dinheiro. Eu fiz. Caralho. Eu respeito um cara que fala isso. Tu entendeu? Eu respeito um cara que fala isso. O cara que admite a merda que fez e fala, fiz isso mesmo. Foda-se. Entendeu? Maurício Meirelles também fez? Errou. Tem que se fuder. Gosto do Maurício Meirelles. Gosto muito do Maurício Meirelles. Já trocamos ideia. O cara é maneiro pra caralho. Tem que se fuder. Pronto. Vocês acham que, cara? Na moral, vocês que falam essas coisas pra mim, você não me conhece não, né? Vocês acham que eu vou passar pano pra um ou outro? Porra, inscrevam-se no meu canal pra me conhecerem um pouquinho mais. Um dia sem ódio é um dia em vão. Briga, o brasileiro é muito limitado. Comparar cursos que te ajudam a ampliar teu conhecimento com malandros que divulgam empresas que prometem dinheiro fácil, no mínimo burrice ou má índole. É, cara, é uma leitura rasa, né? De você colocar tudo no mesmo balde, né, compadre? Não é isso aí, né? Vamos lá. Vamos seguir aqui com o Casimiro. Pelo menos admitiu. Cagou pro público e botou um dinheiro no bolso. Opa, eu, tipo assim, não adianta eu ficar aqui pagando de porra hipermoral, tá ligado? Ah, é, tá certo. Poxa, meu Deus, todos os influenciadores que estão fazendo isso, estão enganando. Eu acho que é um bagulho prejudicial, sacou? Eu já falei sobre isso. Existem pessoas que não necessitam se curvar a isso, tá ligado? Eu acho que não tem necessidade. Daí eu ficar, pô, tirando o cara de sem caráter, vagabundo, bandido, eu acho que é outra parada, mas... Não, é sem caráter, O cara que fode com a vida dos outros pra ganhar dinheiro é sem caráter. Não tem como você argumentar. Um negócio que tá tomando uma proporção muito grande, né? A Blaze tá em todo lugar, moleque. Obrigado. Caralho, em todo lugar. Vai ver um vídeo de comida, os caras tão lá, vai comer o prato da Blaze. Vai ver um vídeo de não sei o que da Blaze. Vai ver da Blaze, tá ligado? Tudo da Blaze. Os caras patrocinam todo mundo, moleque. Mas enfim, eu vi o vídeo do cara. Acho que a intenção do cara pode ser até positiva. Depois a galera desmascarou o cara também. Pô, o cara vende curso também, que é uma bosta também. Porra. Mas uma parada que, tipo assim, moleque, tomou toda a internet, né, moleque? Tomou toda a internet, mano. Ninguém tá puro. Papai, é isso aí, mano. Irmão. Ó, você se manter ileso, é difícil demais, tá ligado? É difícil demais. Vamos lá. Aí, galera, ó, é a Ela Zulis, um beijão pra você, minha querida. O Casimiro acabou de falar que você se manter ileso é difícil demais. Eu vou lançar um desafio agora. Eu tô descendo o cacete de todo mundo aqui, não tô? Aí, ó, 4.000 e poucas pessoas assistindo. Inclusive, quem não deu like ainda, pô, dá um like aí, por favor, dá uma fortalecida. Senta o dedo no like aí, por favor, tá? Eu vou lançar um desafio aqui, pô. Eu dei um cacete de todo mundo. Tô dando, eu vou dar mais aqui, né? Mas já dei um cacete na rapaziada grande. Vou lançar um desafio aqui. Eu estou na internet desde 2012. Descendo o aço em todo mundo. Eu não tô na internet fazendo vídeo de porra de banheirinha de Nutella, de... Como é que o nome daquela porra é? Geleca, não. Não é geleca, não. Como é que aquela porra é? Amoeba. Porra nenhuma, não. Eu estou na internet desde 2012, descendo o cacete em todo mundo. Descendo o cacete em pessoas poderosas. Descendo o cacete em neguinho popular. Eu lanço aqui agora um desafio. O Casimiro acabou de falar que, ah, eu não posso criticar quem divulga Blaze porque... É muito difícil você se manter ileso. Eu desafio toda e qualquer pessoa a levantar qualquer coisa errada minha aqui. Tô desde 2012 na internet. 11 anos na internet. 11 anos de internet que eu tenho. Bota uma parada errada minha aqui. Pode botar. Carlos Castro, o valor de um produto está no valor agregado. O valor de uma pizza não está nos ingredientes, mas no fato de alguém preparar ela para o consumidor. O mesmo vale para curso. Consumidor que diz que se é bom. Exatamente. E é por isso que é importante, o pessoal sempre... Eu sempre falo para vocês, galera. Vai adquirir algum curso, alguma coisa online, cara, vai atrás de Reclame Aqui, vai pesquisar, vai fazer isso tudo, porra. Não sai comprando as coisas, tá? Tô esperando aqui. Pode botar aí, ó. Até agora ninguém falou. O único crime do Brigadeiro é a gameplay dele no GTA. No GTA eu sou meio ruim mesmo, tá? Isso é verdade. Vamos lá, voltar pro Casimiro aqui.
Porque já falaram o quê? Falaram que o New York treta tá foda também, né? Dan Pinheiro, tomei bloco. Não, não existe bloco aqui no canal. Eu não tenho nem moderador, pra você ter uma ideia. Eu não tenho nem moderador. Então, não, você não tomou bloco. Você pode botar aqui novamente a crítica que for, o xingamento que for, qualquer coisa que for, que eu coloco aqui, não tem problema. É difícil demais, porque, porra, é igual a parada lá, tipo assim, porra, é muito fácil você negar a proposta que não chega, tá ligado? É muito fácil. Então, tipo assim, a única coisa que me pega nisso tudo é, a galera da internet já está ciente do que acontece. Agora, o cara foi lá atrás de várias paradas que, tipo assim, pra quem tá ligado nesse meio de tudo que tá acontecendo, sabe que, porra, a localização dos caras é lá na puta que pariu na casa do caralho, tá ligado? É, só que eu acho que pelo exagero, mano, de coisas, de tu ver toda hora isso, tá ligado? É um bagulho que pega mais. E a forma como alguns influenciadores fazem o ad também pesa muito, tá ligado? Pesa muito. Porque eles chegaram muito com essa... Galera, inclusive eu vou fazer uma coisa, olha só. Me digam qual criador de conteúdo faz isso, tá? Presta atenção. Acabando o vídeo do Casimiro, a gente vai assistir o do New York Treta, que já fala... Eu não assisti ainda, mas já falaram que o New York Treta também tá passando um pano fudido pra Blaze. Vamos assistir também. E se tiver outro, a gente assiste também. Mas acabando o vídeo do Casimiro, eu vou abrir aqui um tempo pra vocês, pra qualquer pessoa que queira colocar qualquer coisa que eu tenha feito de imoral, de ilegal, de qualquer coisa na internet, tô desde 2012 batendo em todo mundo, bota aí e eu vou falar tranquilamente sobre qualquer coisa. Pode botar, tá? Vamos ver aqui de novo. Frase do renda extra, tá ligado? Esse bagulho do renda extra, isso é esculacho, tá ligado? Isso é esculacho, porque vai ter como, tá ligado? Não vai ter como. Tipo, não, isso não dá, mano, tá ligado? É feião, entendeu? Porra, dá pra, tipo assim, dá pra você falar, tipo, dá pra tu falar honestamente com o teu público. Michael Jordan é o jogador que a gente tá... É, pessoal que vende aposta como renda extra é foda. Não tem como, realmente não tem como. Ó, eu faço propaganda pra essa casa de joguinho aqui, chega lá, tá ligado? Aposta o dinheiro que tu não vai precisar, que tu tá correndo risco de perder, tá ligado? Porra, pra tu se divertir, se tu sentir que tu tá perdendo muito, para. Tem vários influenciadores que falam assim, tá ligado? Vários, mano. Vários mesmo, vários. Eu acho justo. E, pô, mano, eu acho que a casa de aposta não vai fazer um mau julgamento disso, honestamente. Eu acho que não. Tipo assim, você dizer os riscos da parada, mano. Quanto mais você diz pro teu público o risco, é melhor pros caras, tá ligado? Porque é o famoso, tipo assim, irmão, perdeu porque quis, tá ligado? O cara meio que, os caras meio que limpam a barra, né? Porra, o cara avisou lá, tá ligado? O cara avisou, mano, né? Mas é muito complexo, mano. O único golpe que me deixa puto de verdade é o da 777 no Vasco. Calma, Dan Borges, calma. Hoje é entrevista do nosso amigo ao lubrificado Prax. Foi estonteante, fiquei animado, fiquei feliz, tá ligado? Tá ligado? Pariu. Tá ligado? Inacreditável. Tá ligado? Sou economista e já fiz um estudo sobre a influência disso nas pessoas mais novas e pessoas sem instrução. É foda que a maioria das pessoas que entram nesses jogos por causa dos influenciadores são pessoas sem instrução com baixa renda. Cara, então, ô Vaz, eu sei, é o que eu falei até no Twitter esses dias. Eu não sei quem colocou, se foi o Gol do Raio, quem foi, tá ligado? E ele falou que, tipo assim, porra, quem que cai nesses golpes do YouTube? Moleque, gente pra caralho. Mano, tipo assim, pra ter uma noção. A gente tá transmitindo o Mundial Sub-20, tem uma transmissão pirata, e o cara aparece na tela falando assim, ó, vou fazer a TV falando, cadê o meu dinheiro, mano? Eu fiz foda, a pessoa não tem nada, velho. A pessoa não tem nada. Ela vê uma oportunidade de caralho na frente dela ali, entendeu? É foda, mano. É ignorância, mano, tá ligado? E a necessidade da pessoa, a gente não sabe o que ela tem. Então, porra, às vezes você fala, caralho, porra, eu fico puto com essa porra. Como é que tem gente que cai? Tem que ser muito burro. Cara, o cara entra no YouTube, ponto um, ele já acha que ele tá num ambiente controlado, tá ligado? Pô, tô no YouTube, mano, pode acontecer aqui, tá ligado? Assim, tô no YouTube, o YouTube é imenso. O YouTube é, pô, milionário, uma empresa gigante. Pô, vídeo pra caralho, todo mundo vê YouTube. Não vai acontecer nada de ruim aqui comigo. Aí tem uma transmissão lá, porra, que tem o logo da Band, o logo da Globo. Não vou nem falar o logo da Casa TV, que a gente não tem essa moral toda. Mas, pô, ele vê o logo lá, mano, ele fala, caralho, o logo da Globo aqui, mano, tá ligado? Tipo assim, não tem como não ser verdade, né? Só que, porra... Passa. E a galera aqui da internet sabe muito bem que, porra, é porque, tipo assim, a galera fala, porra, é golpe. É porque, tipo assim, o bagulho... Irmão, é um cassino, você tá ligado? Eu fui lá em Las Vegas no cassino. Não. Eu fui lá em Las Vegas no cassino, irmão. Quantidade de gente, cara, que tu vê perdendo dinheiro. É uma loucura, pô. Não é igual o cassino, não, senhor. Não é igual o cassino, não, senhor. Não é. Ô, Hugo, não existe moderador, não tem moderador no meu canal, cara. Moderador tá limitando as pessoas. Não tem moderador. Eu não tenho moderador no canal. Não é igual o cassino. Presta atenção, isso é outra cagada que ninguém tá falando pra tentar passar pano. E a parada é a seguinte, não é nada igual o cassino. Cassino, tu vai lá, roleta,
Tu vai apostar $100 no preto. Tem o preto, tem o vermelho e tem o zero, né? Tem o zero. Então, preto, vermelho, vamos lá. Tem 49% de chance de tu ganhar. Pessoal que tá mandando... Porra, eu fico com... Porra, me dá até um toque quando você manda o superchat e eu não leio, porque, porra, se for um... Deixa eu ler, porra. Senão me dá... Mas não manda superchat agora, não. Senão vai... Daqui a pouco eu vou abrir aqui pra perguntas diversas, manda o superchat quiser. Mas não manda agora, não, que senão vocês vão gastar o dinheiro de vocês e vai me dar um ruim. Golpe é golpe. Se você defende e diz que é renda extra, é pior ainda. Exatamente. Exatamente, ô Igor. Perfeito. Parabéns pela colocação. É isso aí mesmo. O Matt Hills dizendo, Blaze é um dos golpes que rolam no Instagram. Influencers postam que estão ganhando suporte de jogos online e esquecem de tirar a edição do CapCut. Exata, do CapCut. Exatamente. Exatamente. Parada é a seguinte. Cassino. Tu vai botar... Eles estão fazendo... isso é outra coisa que eles estão fazendo também, tá? Ah, não, mas, pô, o pessoal vai no cassino, é a mesma coisa que o Blaze, não é a mesma coisa não, senhor. Cassino, tu pegou 100 prata, tu apostou no preto na roleta. Existe o preto, o vermelho e o zero. Sei lá, tem 48, 40 e pouco por cento de chance de você acertar o preto. Tem chance. Blaze é algoritmo. Eu posso mudar. Se eu for o controlador da porra da Blaze, eu posso apertar um botão e mudar essa chance a hora que eu quiser. Eu posso botar a chance na hora que tu apostar 5 mil, eu posso mudar ali e botar a chance para 0,00000001%. Ou 0%. O cassino, eu peguei as minhas fichinhas, eu ganhei no poker as minhas fichinhas, eu posso ir lá e falar, olha, eu quero descontar minhas fichinhas aqui, você me devolve meu dinheiro? A pessoa vai lá e vai trocar, olha, esse aqui tem R$500, toma aqui R$500. Dólares, né? Toma aqui $500. Tenta sacar teu dinheiro da Blaze, meu filho. Tenta. Eu sei porque eu conheci o programador que fez o programa da Telex Free. Telex Free foi um dos maiores golpes da história do Brasil. E eu conheci o programador que foi contratado para programar o lance. E ele falou que os donos da Telex Free pediram para ele colocar várias travas no site. Então, na hora que tu sacar o dinheiro, então na hora que você clicava lá, sacar, entrava uma mensagem, carregando. Ficava ali, ó, carregando para sempre. Aí tu fechava, botava sacar, estamos com problema, não sei o que, no servidor, tente daqui a pouco. Aí tu botava sacar, a operação está em andamento, não sei o que. Tu apertava sacar, caía o site. Uma caralhada de trava para dificultar e até impedir. Então não é nada parecido com cassino. Além do que, no cassino, eu já vi isso acontecer. Eu vi, com esses olhos que um dia a terra há de comer, eu vi duas vezes acontecendo. Eu estando num cassino, uma vez em Las Vegas e a outra vez, se eu não me engano, estava em Omaha, não lembro, era uma, não sei se era Omaha ou uma reserva indígena na Califórnia, eu não lembro quando que foi dessa vez, mas uma dessas, uma vez estava em Las Vegas e outra vez estava na Califórnia, não lembro aonde, acho que era Califórnia mesmo. E eu estava jogando aquelas porrinhas da maquininha para poder tomar vinho de graça, que lá eles ficam servindo vinho de graça, e queimando uns héterozinhos ali. E aí, uns héterozinhos, eu li o hétero, que mano, os dolinhos ali. E aí entra, maluco, uns 3, 4 maluquinhos com a porra de uma... um coletinho. Uma vez foi na maquininha do meu lado e da outra vez foi na mesma, no mesmo corredorzinho, mas lá na ponta. Um notebook, abro o notebook, porra, aí vem a moça do cassino, destranca a paradinha, abre a porra da portinha, o maluco pluga a porra do notebook num caralho, lá no sei lá onde que ele pluga aquela porra, começa a mexer, aí eu chamei a moça, né, na hora que ela veio trazer um vinho, eu falei, que é isso aqui? A primeira vez, né, a segunda vez eu já sabia o que era. Eu falei, que é isso aqui? Aí a moça falou, cara, isso aqui é auditoria, é um órgão do governo que vem aqui pra auditar. É aleatório, ele pega uma máquina aleatória e pluga essa porra aí pra ver se tem algum chuncho, algum caôzinho pra alterando o algoritmo, alguma parada, entendeu? Se tiver, eu falei pra ela, se tiver, meu irmão, fecha o cassino na hora, é prisão pros donos do cassino, uma multa milionária, é parada pica. Então, meu irmão, é bem diferente de cassino. Neguinho que tenta comparar cassino, ou nunca foi num cassino, ou sabe que é caô. Inclusive, só tô olhando pra um idiota que perdeu dinheiro pra caralho lá, pô. Mano, o bagulho é emocionante, pô. E desce ficha, pô. Tá ligado? Eu falei aqui, pô. A mina chegou lá, a garçonete, ofereceu cerveja, Coca-Cola, água, comida. Não paga, tu não paga nada, filhote. Tu não paga nada. Tu pode fazer um open bar. Se tu tiver girando, a pessoa vai te servindo, cara. Tá ligado? Aí eu falei, não quero. Bizarro, né? Eu falei isso. Bizarro, né? Mas eu tinha almoçado. Eu falei, não quero. Aí a mãe falou, como assim você não quer? É de graça. Tipo assim, senta o teu cu gordo na cadeira, bota dinheiro pra dentro da máquina e bebe a porra da cerveja que eu tô te oferecendo. Eu falei, eu não quero, senhora. Ela não falou isso, tá? Mas, tipo, esse é o intuito, mas, tipo, fica aí.
cara. Fica sentado, porra. Tá ligado? Eles querem que você fique lá. Então, tipo assim, eu vi o vídeo ontem desse cara, tá ligado? Acho que o vídeo tem pontos positivos, pontos óbvios, e algumas coisas ruins, como qualquer conteúdo, né? Mas eu não posso, tipo assim, honestamente, eu não me sinto confortável de pegar uma pedra e ficar jogando nos outros, em outros criadores de conteúdo, porque eu já fiz isso, mano. Eu já fiz isso. Não da forma que alguns fazem, mas da forma que alguns fazem também. Alertando. Ó, rapaziada, é cassino, tá ligado? Perde dinheiro mesmo, sacou? Porra, é foda, tá ligado? É foda. Alguns não me acompanhavam nessa época, né? Eu era um criador de merda. E no final, mano, no final, eu até. Pô, nem lembro como é que foi esse final, acho que eu paguei uma multa pros caras, assim, porque eu não fiz todas as ações que tinha que fazer pra caralho. E. Só que, tipo assim, o tio Charles falou o seguinte ali. Tempo das antigas tu jogava, era bom. Mano, era divertido, tá ligado? Sabe o que era divertido? Porque tu me via perder igual um otário, tá ligado? Igual um otário. E eu ficava frustrado, porque o dinheiro nem era meu, o dinheiro era do bagulho, tá ligado? Os caras. Tipo assim, eu sempre deixei claro. Se você tem uma renda mensal de 4. Ai, ai, vamos lá. Porra, isso aí, não sei o que, não sei o que lá. E já mudou um pouco esse discurso também, né? Porque começou muito nesse sentido de, ah, renda extra, ganha aqui uma coisinha, não sei o quê. Agora é um, pô, vai lá se divertir, tá ligado? Agora, pô, é porque é diferente, né? Tem um moleque falou de aposta esportiva. Eu acho que são coisas diferentes, né? Aposta esportiva tem, você tem como fazer um bagulho controlado. Exato, é o que eu tô falando. É o que eu falei mais cedo. Aposta esportiva é totalmente diferente de você jogar uma porra controlada por um algoritmo. Você está apostando em algo que de fato existe. De fato existe. De fato existe um jogo Botafogo e Flamengo. De fato existe uma luta Anderson Silva e Shel Sonnen. Você tem como saber o que tá acontecendo. Eu sei que você tem feito, infelizmente, um dos jogos manipulados do Campeonato Brasileiro. Aí tu entrou a tchelé. Mas se você não pegou um desses jogos, irmãozinho, porra, se você... Tá ligado o que eu tô falando? Agora, irmão, o algoritmo lá do aí, ó, perfeito. É por sua conta e risco, pô. Tá ligado? É por sua conta e risco, pô. O algoritmo é difícil mesmo. E tipo assim, porra, honestamente, eu acho melhor que as pessoas adotem o discurso de tipo assim, porque eu acho que a galera fala pouco sobre o fato de que é, cara, não coloca o teu dinheiro nessa porra se você precisa pra caralho do teu dinheiro. Sabe qual é? A galera prefere ficar, e eu acho que dá pra acontecer os dois ao mesmo tempo, tá? Dá pra tu bater nos influenciadores, pode bater em mim também. Só que eu acho que tem que falar pra galera, em vez de você ficar falando, porra, esse cara me levou pra isso, esse cara me levou pra aquilo, irmão, não faça, mano. Não faça isso, mano. Não faça essa porra, tá ligado? Não faça, mano. Porra, porque você vai se fuder, cara, tá ligado? Caralho, você não vai ficar rico com isso, velho. Não vai, mano, tá ligado? Não vai, cara, tá ligado? Você só vai estimular um comportamento ruim pra você, um comportamento de vício. A partir do momento que você tá viciado, velho, fudeu, cara. Tem um doidão lá no TikTok, que eu sei lá, no Instagram, ele mostra a rotina dele lá, tá ligado? Com um cassino. Do nada o maluco vem e fala assim, porra, voltei lá, perdi um K. Mano, um K, velho, como assim, cara? Perdeu? Deu, bagulho deu, mano. Porra, tá ligado? Então, enfim, a grande questão, o Wilson Red, o Wilson Red é foda, né? O Wilson Red também, caralho, o Wilson Red. Agora, não que eu quero, eu quero muito que o Wilson Red vire o Wilson Green. Só que, porra, ele tá ganhando dinheiro perdendo, tá ligado? Tá ligado, vamos? O conteúdo dele é perder, entendeu? Então ele conseguiu, com a derrota dele, transformar em. Que de fato não necessitam e fazem, tá ligado? Mas eu acho que cada vez mais essa comunicação, a gente tem que cobrar pra que a comunicação seja mais limpa. É porque eu pulo a maioria dos ads da Blaze, mas acho que já mudou muito. Continua sendo arriscadíssimo você fazer. Claro que continua. Mas os caras entraram com um bagulho e a galera, a internet, foi em cima disso e falou: não, não, irmão, olha só, renda extra não. Muda isso aí, tá ligado? Não tá legal. Tá qual é? Isso não é maneiro. Então você vê mudando. Alguns não mudaram. Alguns já mudaram, né? Tá ligado? E, pô, no fim das contas, cara, essa questão central do vídeo, que o cara roda, não chega a lugar nenhum, ele fala vários donos. Quem que é o dono do bagulho? Quem que é o dono? O dono é, porra, foda-se o dono. Pô. Achar o dono pra quê? O que tu vai fazer com o dono? Acho que tem que falar pra galera. O importante desse bagulho de furar a bolha é pra galera ficar ciente que o bagulho é arriscadíssimo, pô, tá ligado? Porra, é Mike Papa em geral, tá ligado? Olha, de tudo que ele falou, o melhor foi isso aí. Vai se fuder. Quem fizer, vai se fuder, tá?